para a alegria para todo o Brasil. E não é só para a alegria da criança infantil. Na verdade, este é um momento solene. A gente prometeu e promessa é dívida. Não só para a alegria das crianças, para a alegria da família brasileira, Birubiru vai encarar a bola na fogueira. Aê! Birubiru! Antigamente, seus cabelos eram mais encaracolados. Você andou alisando a cabecinha? A gente alisa, de vez em quando a gente dá uma alisada. Brincadeiras à parte. O Maradona merece respeito. Afinal, são muitos anos de carreiras. Ah, ele merece, claro, sem dúvida. Pô, bom jogador, mas o Birubiru aqui é mais. Biro é o Biro. O Biru é o Biru. Havia muitas estiagens quando você saiu do Nordeste. Você passou quanto tempo na seca? Eu comecei cedo. Mais ou menos 5 anos, mais ou menos. Sendo o mais novo astro da propaganda mundial, vai dar pra ganhar uma bufunfa? Bufunfa a gente dá, de vez em quando sai. Biru, se eu te convidasse para um bingo, você balançaria meu saco para mexer as bolas? Olha, dependendo do momento do bingo, a gente tem que mexer o saco, né? Jogador e vereador, Birubiru atuou na esfera pública e na privada. Você pretende se candidatar novamente ou continua na privada? Não, continua na privada. Perguntar não ofende. Quando você leva o carro para trocar pneu, o borracheiro aperta muito sua roda? Não, não deixa. Eu mesmo aperto. A minha roda eu aperto ela legal. Mas atleta imbuído, atrás do adversário, Vossa Senhoria busca desesperadamente a virada? Não, virada vai ser difícil virar. Só se eu for na outra encarnação, aí pode ser que sim. Birubiru, você já foi um bom batedor de faltas. Hoje, quantas você bate por dia? Olha, ultimamente eu não estou batendo nada. Finalmente, meu nego, entre ficar grisalho e pintar as madeixas, Vossa Senhoria opta por uma pintada? Não, a gente pinta, né? Não toma pintar. Uma salva de palmas para Birubiru. Totalmente excelente na bola na fogueira. Passou incólume, atravessou uma boa fase, um bom momento. Belo trabalho jornalístico investigativo, hein? Claro. Jameli, você que já atravessou uma bola na fogueira, sua avaliação para a performance de Birubiru de 0 a 10, que nota daria? Não, ele foi bem. Tá com um 8 pra ele. Nota 8. Sideral, você que nunca foi vítima de bola na fogueira? Graças a Deus. Mas é 8 também. Nota 8. Teve umas horas que ele ficou meio indeciso, assim. Entendi. Meio... A bola na fogueira é tipo a dança dos famosos, entendeu? Os caras treinam a semana inteira. Eu quero aproveitar e agradecer ao cara da bola na fogueira, ao candidato da tampinha do boteco da Coca-Cola, melhor que o Maradona, Birubiru. Obrigado pela visita aqui, meu velho. Boa sorte na eleição, hein? Tamo aí, vamos lá. Ô, galera, vamos votar aí no Birubiru.
popularidade.